Nunca ninguém viveu uma história de amor maior do que a minha com a minha nova geladeira Samsung Evolution e eu trago provas. O aplicativo SmartThings te permite controlar a temperatura à distância, que é muito bom se você vai viajar um final de semana e você lembra, nossa, deixei a geladeira cheia. Também te avisa se alguém deixou a porta aberta e quem tem filho sabe quanto que isso acontece. Economizar que você quer? Então o modo inteligência artificial te dá dicas de como economizar energia baseado no teu histórico de uso. A geladeira tem tecnologia Digital Inverter, que garante mais economia e mais durabilidade. E o compressor tem garantia de 20 anos. Conecte-se com o futuro da sua casa.